Gente, falando de forma bem básica, a gente tem aí dois grandes grupos de movimentações na dança do ventre, tá? Os melódicos, que muita gente chama de sinuosos, e os percussivos. Nomes, gente, tem gente que chama de solares, movimentos secos, lunares, cosmológicos, então cada um chama de um jeito. Eu vou mais direto ao ponto, que tem a ver com a parte da música. Então a gente tem os melódicos e os percussivos. Então eu vou dar a dica para vocês de como construir dois movimentos melódicos e um movimento dos percussivos, tá? Espero que vocês aproveitem. Eu gosto sempre de falar sobre a postura, não exatamente quando a gente começa, mas ao longo das movimentações corporais sendo desenvolvidas. Então amanhã eu vou soltar para vocês de presente um checklist postural. Então hoje eu não quero que vocês pensem muito nisso, tá? Ai, fulano, você tem que fazer isso, fulano, você tem que fazer aquilo. Não esquece. Eu quero só que você execute o movimento e tenha a experiência corporal de executar esse movimento, tá? Então, só vou pedir para você ficar com a perna assim, ó, um pouco afastadinha. E a gente vai desenhar um círculo em volta do nosso pé. Só que eu não quero que você fique olhando também pro pé, tá, gente? Assim não dá, tá? A gente vai lá pro lado, ó, como se estivesse esperando alguém chegar, tá vendo? Tá lá de um lado, ó. Primeiro a gente vai passar pelos quatro pontos, só pra ter uma noção. Então vai lá pro lado esperando. Aí cansou de esperar, cansou esse pé, tá tudo cansado, vai lá pro outro lado, ó. Aí a gente vai pensar lá na frente e lá atrás. Como é que eu vou saber, Raíssa, se eu tô com o meu quadril, com a minha bacia lá na frente e lá atrás? Você vai pensar que você vai colocar o seu quadril lá na ponta dos seus dedos, ó. Tá lá na ponta dos dedos. Quando você chega o quadril para frente, você muda um pouco o seu eixo de equilíbrio, você sente uma pressãozinha maior aí na parte da frente do pé. A mesma coisa quando vai lá atrás, ó. Coloca o bumbum um pouquinho para trás, vou mostrar de lado, tá, gente? Fica calma. Põe o bumbum lá atrás, ó. E aí você sente o seu peso lá no calcanhar, no limite. Eu vou mostrar de lado porque vocês vão ver bem, ó. Coloquei o quadril lá pra frente, ó. Tá? Aqui eu já começo a sentir uma pressãozinha na parte da frente do meu pé. Coloco lá atrás. Tem um limite, né? Ó, se eu for muito pra trás, eu começo a cair, tá? Tem um limite. Então, vocês podem aí pensar nesses limites aí, esses quatro limites para poder desenvolver esse movimento, tá? Só que eles têm uma ordem para acontecer. Então, primeiro eu vou para um dos lados, aí eu vou lá para a ponta dos dedos, daí eu vou lá para o outro lado e aí eu vou lá para o calcanhar. Então, eu boto meu braço aqui na lateral e vou, tá? Os quatro pontos, ó. Vou falar lado, frente, lado, atrás, lado, frente, lado, atrás. Vamos para o outro lado, vamos lá, ó. Lado, frente, lado, trás, lado, frente, lado, trás. Reparem que a gente sempre começa para frente esse movimento, não é a brasileira no samba, tá, gente? Não é, tá? A gente começa pela frente, ó. A característica desse movimento é o início pela frente. Aqui fazendo para um lado e para o outro, para vocês verem, ó, tá? Esse é o movimento. E o segundo movimento, a gente vai fazer a mesma coisa, vai desenhar um círculo, só que a gente vai desenhar na vertical. Também é um movimento bastante tranquilo de se fazer. Como é que eu faço? Lembra o lado? Tô lá no lado, vou passar para o outro lado. O que vai dar a sensação de círculo, gente, é agora, a situação da agora, ó. Que eu vou para o outro lado por baixo, flexionando um pouco o meu joelho, ó. Tá? Então, ó, esse movimento, tá? Ih, minha neném acordou, gente. E mais uma. E para completar essas dicas de movimento de hoje, vou dar mais um movimento. Esse, as pessoas costumam achar que é muito difícil, mas ó, não tem treino que não vença esse movimento. Então começa hoje, faz um pouquinho todo dia que você vai chegar lá, tá? Que é o famoso tremido, rush, tá, gente? Em árabe. Que acontece toda vez que a gente tem a sensação de trepidar numa música. Já fica a dica aí pra você, tá? Então como é que você vai fazer? Você vai só chacoalhar o seu quadril. Pensa no cóccix,
sabe lá embaixo? Ah, o cóccix, né? Nosso rabinho da coluna, o final da coluna. Você vai pensar em chacoalhar. Vai chacoalhar, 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 chacoalhar. Para você começar, tá de bom tamanho, tá? Então começa a chacoalhar, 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 chacoalhar. Chacoalhar, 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 chacoalhar. E assim você começa a treinar esse movimento, tá? Todo dia você vai chacoalhando um pouquinho. Tem que pensar que tá tudo relaxado, que a gente não tem nenhuma contração muscular acontecendo, tá? E fica lá fazendo o seu tremido. Braços, tá? Já vou dar aí de presente pra vocês braços. Vocês podem treinar ele aqui, ó. Põe no bumbum, afasta. Deixa eles redondinhos aqui, tá vendo? Fazendo uma moldura pro quadril. Ou aqui, tá? Você pode treinar um pouquinho aqui e um pouquinho aqui pra você descansar. Cansou de ficar aqui? Coloca aqui, tá? Só não deixa largado fazendo tudo isso aqui. Daí fica um pouco difícil, tá? Pra ter uma disciplina no seu treino. Então, esses foram os três movimentos. E se você não tá fazendo parte do meu grupo do WhatsApp, eu, se fosse você, ia pra lá agora, porque a dica que eu vou soltar hoje vai potencializar esses movimentos sinuosos, né? Conhecidos como sinuosos, que eu chamo de melódicos, tá? Que tem a ver com esses dois redondos iniciais que eu expliquei pra vocês. Então, pula pra dentro, é só clicar no link da minha bio. Também o pessoal de lá vai ter uma condição bastante especial para comprar o curso da Black Friday que eu vou soltar amanhã. Então não perca essa oportunidade de estudar tanto por tão pouco. Oferta de mãe, gente. Oferta de mãe vai ser, hein? Corre lá.